Olá galera, quem fala é o professor Hamilton. Hoje vou resolver com vocês uma questão de uma das provas do concurso do Corpo de Bombeiros de Minas Gerais. Então vamos lá. Nós temos aqui um toco de cigarro jogado inadvertidamente por uma pessoa provocou um foco de incêndio em uma mata localizada no terreno plano. O fogo se propagou uniformemente em todas as direções a uma taxa de 10 metros por hora. 22 horas depois, o incêndio foi debelado. Nesse local, havia uma média de 30 IPs adultos para cada hectare de mata. Nesse caso, é correto afirmar que o número de IPs adultos atingidos pelo fogo é. Vamos entender melhor aqui. Aqui, o cara jogou, né, um toco de cigarro. Aí, esse toco provocou um foco de incêndio. Aí, tem uma mata localizada em um terreno plano. O fogo se propagou uniformemente em todas as direções, nesse estilo aqui, ó. Já que ele se propagou de forma uniforme em todas as direções, nós vamos ter um círculo ao redor do foco. Nós vamos ter aqui um círculo ao redor do foco. Beleza. Agora, a uma taxa de 10 metros por hora, ou seja, em cada hora o raio ele aumentava 10 metros. Então vamos colocar aqui, vai ter uma velocidade, né, de 10 metros por hora. 22 horas depois, o incêndio foi debelado. Então, o tempo aqui foi de 22 horas. Então, durante 22 horas, o raio foi aumentando 10 metros por hora. Então, prosseguindo. Nesse local, havia uma média de 30 IPs adultos para cada hectare. Então, olha a média aqui de IPs. Eram 30 para cada hectare. Agora, é correto afirmar que o número de IPs adultos atingido pelo fogo é. Então, o que nós vamos fazer primeiro? Descobrir a área da região atingida. Depois, nós vamos multiplicar por 30, tá bom? E lembrando que aqui são 30 IPs por hectare. Nós vamos chegar lá. Então, vou começar. Nós temos aqui o círculo, né? A área do círculo é π vezes o raio elevado ao quadrado. Então, a área do círculo, π vezes o raio elevado ao quadrado. Aqui, primeiramente, para eu encontrar essa área, eu vou ter que determinar o valor do raio do círculo. Como é que eu vou fazer isso? Para eu encontrar o raio do círculo, é só fazer. São 10 metros por hora e um tempo de 22 horas. Apenas pegar 10 e multiplicar por 22. Eu vou ter um total de 220 metros. O raio da região atingida é igual a 220 metros. Então, vou trabalhar em cima disso. Eu vou ter aqui, ó, a área vai ser π vezes o raio elevado ao quadrado. Então, nós vamos fazer aqui, ó, 220 ao quadrado. Para ficar mais simples, eu vou fazer 22 vezes 22. Vamos multiplicar aqui, fazer multiplicação 2 vezes 2 várias vezes. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 2, 4. 4, 4. Eu vou ter 4, 4 e 4, 8. E aqui 4. Agora, só que lá é 220. Eu tenho aqui dois zeros. Somente adicionar dois zeros aqui no final que fecha. Então, vou ter 48.400 pi metros quadrados. Esta é a área. Agora, o que que acontece? Aqui, o cara está comentando com hectare. Então, se a gente colocar aqui, ó, um hectare, para quem não sabe, ele é um hectômetro quadrado de área, que é a mesma coisa de 10 mil metros quadrados. A mesma coisa de 10 mil metros quadrados. Então, por exemplo, para eu determinar essa área aqui em hectares, o que que eu posso fazer? Eu posso pegar e dividir aqui por 10 mil. Se eu dividir 48.400 por 10 mil, eu vou ter apenas 4,84 pi hectares. Ok? Então, aqui em hectares. Agora, o que que eu vou fazer? Nós vamos pegar aqui e fazer a multiplicação para saber a quantidade de IPs. Quantidade de IPs vai ser a área, 4,84 pi, vezes a média, que são 30 IPs aí por hectare. Então, vamos lá, para descobrir a quantidade de IPs. Nós vamos multiplicar ali primeiro, ó, vou deixar aqui, ó, 4,84 vezes π
que vai ser 13,14 vezes 30. Nós vamos fazer essas multiplicações. Então, nós vamos começar por onde? Vamos começar ali pelo 4,84 vezes 3,14. Só terminar de apagar aqui, deixa eu liberar um pouco de espaço. Então, olha só, galera. Pegando aqui, 4,84 multiplicado por 3,14. Agora, o seguinte, aquele esquema. Você tem dificuldade de multiplicar números decimais? Esquece da vírgula só para o momento. Faz a multiplicação normal. 4 vezes 4, 16, vai 1. 4 vezes 8, 32, mais 1, 33. 4 vezes 4, 16, com 3, 19. Vou multiplicar por 1, só repetir, ó, 4, 8, 4. Aqui, agora por 3, 3 vezes 4, 12, vai 1. 3 vezes 8, 24, mais 1, 25, e aqui 2. 3 vezes 4, 12, com 2, 14. O que que ocorre? Vamos somar a galera toda. 3 vezes 4, 7, 9, 8, 17, com 2, 19, 1 mais 1, 2, com 4, 6, com 5, 11, vai 1. 1 vezes 1 mais 4, 5, e aqui 1. Então, ó, eu fiz a multiplicação desses dois aqui. Ó. Multipliquei 4,84 por 3,14, que deu. Lembrando aqui que eu tenho as vírgulas, ó, são dois dígitos à direita de cada um, você soma, você vai deslocar 4. Ó. 1, 2, 3, 4. Vai ficar aqui, ó, vou ter 15,1976 vezes o número 30. Galera, o que que acontece? Aqui nas alternativas, eu tenho uma alternativa que está maior do que 368 e menor do que 450. E outra que é maior do que 450. O que que acontece? Aqui, se você multiplicar 15 por 30, já fecha 450. Só que ainda tem aqui alguns decimais, alguns dígitos aqui à direita da vírgula. Então, vai dar um número maior do que 450. Para ganhar tempo, fechou a questão. Então, aqui, letra D. Então, galera, por hoje é só. Próximos dias aí estarei postando outros vídeos com resolução de outras questões. Espero que tenha sido proveitoso para vocês. Qualquer coisa, acesse nosso site e me envie questões para a gente poder resolver e tirar as suas dúvidas. Se tiver alguma dúvida sobre essa questão, faça um comentário aí no fórum da questão, tá bom? Então, abração, fiquem com Deus e até a próxima, galera!